tempo de demora, demora tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est en vrai dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est elle pour moi, moi pour elle. Mais mulher no programa Show VIP. Estou aqui com Cristina Dotti, no Lay Style, né? Então, olha, estou aprendendo a falar inglês, Lay Style. Cris, cuidar disso aqui, fazer com que isso cresça, com que as pessoas gostem, não é fácil. E isso você faz com maior habilidade do mundo. Como é que está esse espaço hoje? Esse espaço é maravilhoso, né? É um espaço feito para o mundo feminino, para o mundo masculino. E é um lugar onde todo mundo vem e se sente bem. Então, uma coisa que nós preservamos muito aqui é a qualidade do nosso trabalho com os nossos profissionais. E isso é uma coisa que agrada a todos. Então, carinho e qualidade, eu acho que é a receita do sucesso do Lestilo hoje. A gente gosta muito de ser bem atendido, né? E com certeza que... sem dúvida nenhuma, começando por hoje, por essa festa maravilhosa. Vai ter um desfile agora, não é isso? Vamos ter um desfile, porque hoje nós estamos lançando, oficializando o nosso departamento noivas, festas, com a entrada do Darlan. E aí nós vamos aproveitar e dar um pequeno desfile, onde ele vai mostrar o talento maravilhoso que ele tem, que esse homem tem, né? Então nós vamos conseguir ver um pouquinho nesse desfile, que vai começar daqui a pouquinho. Bem, gente, Cristina Dotti, é sucesso, é show vivo para você. Roda aí. Я шел по лужам, у них отражен был полумесяц обнаженных женских тел, пряный аромат в нос лез мне, раскосых лезвий острый взор, терзал в упор, но дерзости на разговор не проявил никто с тех пор, как я ступил среди развалин старых полубашен, колы украшены гримасами мучений страшных, не ради мира я пришел, всем было ведомо, при граде с верой нарожжен, я смело следовал, приметы предрекали крах, да завтра ждать взывала лень, а страх, срывая дверь с петель, из пепла напускал метель, снова лечение злых сомнений. Renata, десфилar noiva, é bom? Ah, é muito bacana. Eu cheguei em São Paulo com 16 anos. De lá pra cá não parei de desfilar de noiva. E é engraçado que existe uma lenda, não sei se você sabe. Quem desfila de noiva não casa de noiva. E eu já me casei duas vezes e nenhuma vez foi de noiva. Então... gente, eu casei uma vez só, mas foi de noiva. Foi. Foi, você... foi um trabalho que você não tem noção. Mas tá bom, né? Uma vez só tá ótimo, né? 25 anos. Tá ótimo, nossa, deixa assim. Agora me conta, Lay Style, como é que tá? Isso aqui, esse projeto maravilhoso, esse estilista, esse pessoal todo. Ah, eu sou apaixonada pelo Darlan. O Darlan eu conheci acho que há 15 anos atrás fazendo uma capa de uma revista de noiva. Então ao longo desses anos eu acompanho o trabalho dele, ele o meu. E ele tá tão pertinho da minha casa, que agora ele tá aqui no Morumbi e eu moro aqui do lado. Que bom, né? Então assim, eu venho de chinelo aqui. É, tchuc-tchuc, três passinhos, tô aqui. Gente, essa mulher é muito requisitada. É sucesso, a Show VIP é pra você.
Roda aí, obrigado, Renata. Силу я пустыня света предо мной виски раскинула за горизонтом вдалеке блестят следой озера полные кристально чистой свежей влаги наги были телеса мои небеса молил ответа дать мне где истина истома ответ расслов поток простой мне изрекал в тебе искомый и ради ад блаженный сад и вечный смрад начало всех начало невозврат назад но как не в силах будучи постичь я снова вопросила небеса скинули синь покрылись бирюзой за сим и залились землю за стив красивым серым перлом утром. До рассвета за минуты, так бывает рано утром. Был среди пучины я валов застывших пенных, словно стены возвышались, могучи были и нетленны. На самом дне стоя, потратил сил немало я, дабы наверх залезть, смотрю, а там в одной стороне заря, и слышен смех.